Fala aí, cambada! Beleza? Eu costumo dizer, né? Estamos começando mais um videozão pro canal Neuroforce. Nesse caso, o vídeo já começou faz um tempo, né? Eu tava quieto, que era pra vocês sentirem um pouquinho aí do novo rugido. É, menos, né? Do novo ronquinho aí do Jetta. Tá? Bom, pra quem não conhece o canal, caiu de paraquedas aqui. Nós temos 3 vídeos na semana, terça, quinta e sábado, 1 hora da tarde. E os outros dias são vídeos shorts, como eu. Como a gente costuma postar, né? Às 18 horas, só para poder interagir com a galera. E no vídeo de hoje eu tô trazendo para vocês aí, ó. Vocês conseguem ver. Para quem acompanha o canal, sabe que a gente fez esse upgrade no Jetão. Colocamos um abafador da Barenhald. Já tem vídeo anterior mostrando e falando sobre esse abafador, né? E hoje eu tô aí dando um rolezinho com vocês aí, só para mostrar para vocês como é que ficou. Meu, eu vou dizer o seguinte, cara, ficou muito bom, cara, muito bom. Ficou do jeito que eu queria. Seja bem, eu tô com as 4 janelas abertas, tá? E ó, ronquinho gostoso, ó. Nada exagerado. Por quê? Porque o carro tem o downpipe e o abafador intermediário, né, da Barenhald, e tem o abafador final original. Ali no cold start, no começo do vídeo, vocês viram, né, que ficou mais alto o barulho, mas era cold start e dentro da garagem. Olha, ó, pra você andar em baixa rotação, ó, você nem escuta, cara. Você nem escuta. Se tiver dando muito ruído de vento, aí, galera, eu peço desculpas, mas é que eu tive que deixar desativada aquela função da câmera de cortar o vento, porque senão vocês não vão conseguir ouvir direito o ronquinho que ficou. Mas enfim, voltando ao assunto, cara, ficou, pra mim, ficou na medida. Ficou do jeito que eu queria. Ó, dá pra usar o carro na boa, ó. Gostosinho, dá o peidinho, né? Pum. Dá aquele peidinho. Pum. E cara, não faz barulho nenhum, velho. Só quando você dá uma chamada nele ali, que daí você escuta um pouco mais, né? Do ronco. Meu, é o tipo de investimento que, assim, você. Eu normalmente com estudo tudo que eu vou fazer nos carros, meu. Todos. Todos, tudo que eu vou fazer, eu faço um estudo para ver se é aquilo mesmo, pesquiso, pergunto, entendeu? Assisto. Claro que pela TV, talvez, pelo celular, pela TV, você não consiga ter uma base muito boa, né? Mas, cara, ficou muito gostoso, cara, ficou muito bom. Que nem eu falei, tudo que eu faço nos meus carros, eu pesquiso antes, né? Claro que às vezes a gente pode correr o risco aí de quebrar o fiote, né, cara? Acontece. Mas esse aqui... Esse aqui eu pesquisei, alguém subiu aí, deve ser algum conhecido. Mas esse aqui eu pesquisei, né, dei uma analisada aí, vi alguns comentários, vi muita gente que comprou especificamente para esse carro, né, projeto 200 cavalos. E todo mundo falou que ficou muito feliz e satisfeito com o produto. Como eu falei, tem vídeo aí, tem vídeo mais para trás aí, mostrando a peça, né, o quanto eu paguei, né, que valeu a pena, peguei numa promoção aí e ficou bem legal. Aí, ó. O motor não tá quente ainda, o óleo nem esquentou. Eu tô dando um rolê aleatório pelo bairro só pra poder mostrar pra vocês como é que ficou. Como é que ficou o ronquinho do carro. Mas ficou bem gostosinho, cara. Ficou da hora mesmo. Ah, pra você que caiu de paraquedas aqui nesse vídeo aí, não conhece meu canal, não sabe nem quem sou eu. Eu tenho esse Jetão Turbão, é um Stage 2, ó. Nossa, cara, que gostosinho que ficou, velho. Ficou da hora, hein, bicho. Ficou da hora, hein. A galera fica em choque olhando, né. A galera fica em choque olhando. Agora deixa eu fechar um pouco o vidro. Eu vou fechar também um pouco esses daqui, que é pra vocês terem uma base. Vou deixar um pouquinho aberto, mas pra vocês terem uma base de como é que é dentro da cabine, né, cara? Olha! Esse apavorou! Bom, era isso que eu queria fazer no meu, cara. Eu não queria que ficasse desse jeito aí, ó. Bom, gosto é gosto, né, cara? O cara do Golf, ele deve curtir. Eu não curto, cara. Eu queria um ronquinho um pouquinho mais fortinho, que fizesse um barulhinho assim, tá? Mas que não fosse exagerado. E, meu, ficou, pra mim, ficou da hora, cara. Ficou muito bom, velho. Muito bom mesmo. Deixa eu fechar totalmente o vidro, então. Você viu? Você escuta um barulhinho de leve. Mas é bem de boa, cara. Bem de boa mesmo. Cara, sensacional. Olha, já tá ali, ó.
Dentro do carro você nem escuta, velho. Você nem escuta. Vamos dar uma reduzidinha aqui. Ó, você nem escuta. Cara, ficou muito bom. Bom, quem tiver dúvida ou tiver interesse em saber sobre essa configuração que eu fiz aí, qual é o modelo do abafador, manda mensagem aí, deixa nos comentários aí que eu tiro qualquer dúvida. Beleza? Valeu pra quem veio até aqui. É só um rolezinho, só pra gente poder mostrar, né, o que que o carro tá fazendo, como é que ele ficou. Vou fazer o seguinte, eu vou dar uma volta ali. Ei, caceta. Eu quero mostrar mais um menino como é que ficou o ronquinho dele dando um acelerado. Abrir o vidro aqui. Deixa eu fazer a volta lá. Ele dá um grave gostoso. Ficou da hora, é isso aí galera, se inscreva no canal aí, deixa teu like, dá uma força pra gente aí, compartilha, como eu falei, tem bastante vídeo do Jetão já e logo tem bastante vídeo do Opalon também. Valeu, um abraço.